comprar. Bien. Aqui, ó, principalmente, que tem um encontro. Aqui, ó, ó, é aqui que faz o barulho. Esse trincado aqui. É aqui, ó. Aqui, ó. Aí, ó. Né? É. Aí a pressão da pessoa. É grande, viu? Aí, ó. É grande. É grande. É como se tivesse trincado de fábrica, né? É. Aí faz o barulho. Chato. Eu achei estranho. Quando eu sentei, eu já... Estranho que eu vou aqui, que essa pessoa se você for mais, né? É aqui, ó. Toda essa extensão aqui, ó, trincado. Mandar pra eles lá, pra eles poderem trocar essa base. Olha aí. Né? Se fosse assim, na parte de cima aqui, nem tanto, mas aqui é onde pega o peso. É, bem no centro.